Em três dimensões. É lá à frente. Lá à frente, vê as outras. Sim, sim, todas as placas. Estão andando aí na filmagem outra vez? Sempre. Então. Está a correr aqui. Ah, vai. Mas quem é que era pelo jeito de Temos a primeira comunhão. Fotografia, pá, nada que tu mais mandaste uma fotografia. Eu não mandei, está lá tudo na coisa. Não mandei o quê? Claro. Já disse uma quantidade de vezes que está na. Eu mandei para a Junta de Freguesia. A Junta de Freguesia tem as fotografias todas do rancho. Tudo. Só uma quantidade delas. Sim, olha, quando eu estou a tirar, sabes, uma fotografia, a minha é essa. Eu não estou a tirar fotografias, estou a filmar. Ah, estou a filmar. Mas depois se eu arranjar algumas fotografias, depois tu. Filma-me bem, hein? Eu sou bonito. És muito lindo. E também é teimoso. Não, é que não é. É lá na Thank you.
Cuidado que a senhora música. Opa! Boa! Opa! Mas tragas a fotografia. Olha lá, estou lá a achar para colocar lá bem. Não, não foi lá por pôr. Vai, organiza isso aí. Podes passar. Vou também filmar. Ai, o burro vai carregar tudo. Este ano vocês trouxeram muito mais do que o que passava. Este ano trouxeram muito. Pai, gente. E mais ainda vem outro dia abaixo, ainda vem aquela outra, olha lá. Até que lá vem mais. Ah, pois bem. Thank you.